I said I'm moving too far. Ela veio me xingando, enchendo o saco, perguntando quem é essa perua aí. Mas peraí, você não paga as minhas contas, já não é da sua conta o que é que eu tô fazendo aqui. Mas mesmo assim, vou te explicar. O nome dela é Jennifer. Eu encontrei. Está no ar o Gazeta Musical, o melhor programa de música da sua TV. A gente recebe aqui os maiores nomes do cenário musical de Montes Claros e de todo o norte de Minas. Você já começou aí com aquela colher de chá da nossa convidada de hoje, que é Érica Luz, um clipe maravilhoso. Seja muito bem-vinda, Érica. Obrigada, Ju. Obrigada pelo convite. É um prazer imenso te receber aqui. Prazer todo meu estar aqui com você. E eu tenho certeza que quem está em casa também está ansioso para saber sobre a sua história, como é que você começou com a música e por que música eletrônica. Então vamos lá, né? Tem uma longa história para contar, hein? Eu sou natural de Monte Azul, não sei se você conhece. Conheço. Uma cidadezinha aqui do norte de Minas. Conheço. E lá eu trabalhava numa rádio, mas eu trabalhava como recepcionista, não tinha o contato, né, diretamente com a música no estúdio. E no decorrer de muito tempo trabalhando ali, surgiu alguns momentos dos locutores terem que sair, né, para fazer horário de almoço, às vezes acontecia folga, férias, aí meio que eu fiquei fazendo aquele serviço ali escondidinho off, né, mas ali fui criando um amor pela música, foi quando eu definitivamente eu falo que eu me apaixonei pela música, né. E a rádio acaba que tem um foco mesmo, assim, da música eletrônica. Uhum. Naquela época, hoje até que não, né? Hoje o cenário tá bem dividido. Mas naquela época, quando se falava em rádio, sempre a gente escutava um pouquinho do dance, né? Sim. Do electro house. E aí eu comecei a fazer, cobrir esses horários e eu comecei a interessar, comecei a gostar. Daí eu vim embora para Montes Claros, no intuito de estudar. Não foi bem o foco na música. Falei, ah, vou embora, vou estudar. Montes Claros é uma cidade maior, Monte Azul não tinha muita expectativa de vida, né? Eu falei, então vamos. Aí cheguei aqui, fui trabalhar numa produtora, você acredita? Olha como que Nossa. O destino me encaminhou. Fui trabalhar numa produtora e nessa produtora eu vi ali muitas bandas, né? Chegando de fora, da nossa região. Uhum. Ela atendia muita gente também do interior da Bahia. E eu fiquei, assim, bem interessada, mais ainda pela música. E tive uma passagem também pelo Jornal de Notícias. Lembra do Jornal de Notícias? Sim. Passei por lá também, durante, tanto na produtora, com um serviço à parte. E, assim, eu me envolvi literalmente nesse mundo. E, coincidentemente, conheci um produtor da Bahia. Estava com uma banda, gravando uma banda. Aí ele virou para mim e falou assim, Érica, mas acho que você tem cara de artista. Eu falei, olha que bacana, você é cantora. Aí eu brinquei com ele e falei, não tenho voz para isso. Ele, não, você sabia que a mulherada tá ganhando um cenário eletrônico no Brasil? Aí eu, mulher, DJ, não. Não, ele é sério, vamos fazer uma pesquisa? Isso comigo, lá na recepção dessa produtora. Uhum. Aí começamos a olhar, aí eu falei, gente, mas que legal, mas assim, eu não vejo muitas mulheres, né? Na época realmente não tinha, hoje a gente conquistou bem esse mercado. Aí eu falei, ah, mas eu não vejo muita DJ mulher, ele, na minha região, inclusive, tem 3 mulheres que lançou há pouco tempo, foi contando a história, mas a gente não tinha, assim, tanto acesso igual a gente tem hoje no Instagram. Na época era até Orkut, era Orkut nessa época.
Nem era Facebook, nem Instagram. Uhum. Aí eu comecei a pesquisar, olhar, assim... Sabe quando você interessa, Júlia, mas você fala assim... Não, não, não é pra mim, não. Não, acho que não. Deixa pra lá. É, não, fiquei com essas miolas na cabeça. Enfim, aí passaram-se alguns dias e eu fiquei com isso na mente. E eu comecei a pesquisar realmente. Entrava no YouTube, olhava e falava, gente, mas que legal, né, a carreira de DJ. E comecei a me inspirar, né, nessas mulheres aí que ele tinha me passado nomes. Mas a busca foi bem além. Eu conheci umas DJs de Uberlândia, que inclusive a minha maior inspiração para estar onde eu estou hoje como DJ foi uma delas lá de Uberlândia, chama Larissa Lau. Depois você pesquisa sobre ela. Pesquisar. Quando ela estiver na nossa região, vamos trazer ela aqui. Maravilhosa. Aí eu comecei a olhar e tal, aí eu fiquei, eu falei, gente, eu vou correr atrás de fazer um curso de DJ. Olha. Peguei as minhas férias da produtora e fui estudar a profissão. Fui buscar, fui estudar, fiz um curso. Mas assim, as coisas se encaminharam tão a favor que eu já voltei com um nome, já. O Érica é o meu nome, o Luz é artístico. Uhum. Eu já voltei com o Érica Luz formado. Já cheguei, já procurei por uma empresa de que faz a logomarca, né? Uhum. Para uma, como fala, Júlia? Design. É para um design, mas na verdade era uma produtora de design, né? Uhum. Eu procurei, eu fui até o Ricardo, dono da Alck, Alck Comunicação, ele que desenvolveu a minha marca. E assim, foram questão de 30 dias, mais ou menos, eu já estava lançada no mercado. Nossa. E as coisas vieram se acontecendo assim, sabe? Fui muito bem aceita. Eu falo que na época, eu acho que eu tinha uma DJ aqui, que é a Samira Lima. Conheço, Samira. Acho que era a DJ, a única DJ da nossa região. Uhum. Acredito que sim, na época, né? Aí eu comecei a trabalhar já, assim, já ser procurada para grandes eventos, sabe? Assim, eu falei, nossa, que legal, tô sendo bem aceita. E assim, as coisas foram fluindo. Hoje eu estou com 7 anos de profissão. Ganhamos o cenário assim de uma forma maravilhosa, o cenário eletrônico hoje. Hoje não somos mais complementos de line, hoje nós somos na line principal mesmo, uhum. A artista principal da noite. Sim. E muitas festas aqui na nossa cidade, na região. A gente pode ver mesmo que o Danny DJ está sempre aqui na nossa cidade, né? Uhum. Na Expo Montes, nos grandes festivais. Você e assim, passei um pouquinho de preconceito. Um pouquinho. Você é artista também, você sim, é cantora. Sim. Você sabe que a gente enfrenta um pouco. E eu acho que pra gente, no cenário eletrônico, acho que foi muito mais difícil. Que era fechado, né? Quando você entrou, era lugar de homem. Homem, justamente. Hoje a gente conquistou assim. Eu tô pra falar pra você que a nossa valorização hoje é bem maior do que a do homem, você acredita? Que legal. Pra nós, hein? Mulheres. Hoje nós conquistamos assim o cenário de uma forma incrível. Quando fala assim, ah não, eu quero uma DJ mulher, hoje a procura é pela DJ mulher. E antigamente, para eu conseguir entrar num evento onde só tinha DJs homens, era muito complicado. E assim, eu já ouvi diretamente uma divisão assim, de um camarim, pessoas chegarem para fazer entrevista, ah, mas não é DJ homem, não, quem é essa DJ? A festa vai ser uma DJ mulher. Mas sabe aquela forma de olhar assim, com preconceito mesmo? Uhum. Então, assim, eu enfrentei muito isso. E tenho certeza que todas as DJs mulheres, principalmente nossa, aqui da nossa região, do norte de Minas, não é muito foco, né? A DJ mulher e música eletrônica. Não parece que não combina aos olhos das pessoas, né? Aos olhos das pessoas, né? Então, assim, a gente construiu, conquistamos esse cenário que hoje a gente domina. Hoje é muito diferente. Eu paro sempre, assim, para olhar lá atrás, como eu comecei. Tudo que eu passei nessas cidadezinhas, ainda assim, menores que Montes Claros, que a gente uhum. enfrentava muito esse preconceito, hoje a gente é artista principal da noite. Então, é uma gratificação, assim, sem palavras, sabe? O que a gente conquistou. E nossa cidade hoje está cheia de DJs também, sim, né? Muita gente, muitos DJs. Após a pandemia mesmo, apareceram-se vários. Cada dia eu conheço uma nova, sou procurada por uma que está querendo entrar na área, entrar no cenário. Mas é uma profissão muito gostosa. Eu falo que eu trabalho me divertindo.
E como que foi? Você lembra como é que foi seu primeiro show? Como que foi para conseguir marcar seu primeiro show? Então, acredita que para marcar o meu primeiro show foi super tranquilo? Sério? Na hora que foi que eu soltei o meu material de marketing aqui em Montes Claros, foi bem aceita, assim, geral, na região toda. Te contar uma coisa, foi uma procura tão grande que eu fiquei, assim, assustada, sabe? Mas eu ainda não tava, assim, preparada, não. Eu falei, meu Deus, como que vai ser? O meu primeiro show, olha pra você ver, foi no resort em Janaúba, meu primeiro show, assim, grande. Foi um luau, era uma festa tradição lá de Janaúba, no Pedra dos Sonhos. Sim. Você conhece lá? Já ouvi falar. Lindo, lá é lindo. E era uma tradição, assim, de uns 5 anos já, o luau. Quando eu fui tocar, foi o primeiro show grande. Julie, pensa no nervo. Menino, um frio na barriga, um nervoso, uma tremedeira. Eu falei, meu Deus do céu, será se eu vou conseguir manusear esses botões tudo aqui que eu aprendi? Será se eu ainda lembro? E olha que eu tava tendo um ensaio em casa. Uhum. Mas assim, o que, que eu imaginei? Eu imaginei que eu fosse ficar meses ensaiando pra encarar, né? Depois, pra encarar o mundo artístico, vamos falar assim, pra conhecer esse cenário de verdade. Mas não, eu fiquei menos de uma semana ensaiando. E na hora lá? E, não, eu falo assim, eu fiquei menos de uma semana ensaiando em casa pra eu já... Valendo? Sim, valendo. Mas eu não contava com isso. Aconteceu. E eu não deixei passar a oportunidade. Eu abracei. Então, hoje, quando eu olho assim minha rede social, eu tenho esse show postado até hoje, tá? Ele histórico. É, eu vou te mostrar. Ele é histórico. Você precisa de ver, assim, sabe? Dava pra ver o nervosismo. Aquela, assim, ainda não tinha aquela presença de palco, aquela interação com o público. Isso eu fui adquirir depois de tempos de profissão, né? Porque é muito difícil ser primeiro show, você não, já... Mas isso, alguns amigos da área falam que a gente chama maldade no palco, né? Isso, é esse nome mesmo, coisa que Ju. Você pega com o tempo, a prática. Aí você olha, assim, hoje você tira de letra tudo isso, né? Até, assim, os imprevistos que acontecem, até uma situação, assim, constrangedora, você consegue controlar, você sabe disso. E não transparecer, não mostrar isso ao público, como é diferente, né? Como tudo na nossa vida é experiência. Sim. Eu brinco que eu falo que a minha carreira de DJ, que ser DJ, estudar, fazer um curso para ser DJ, é como tirar carteira. Eu falo que você tem a aula ali, né? E você tem que ir para a prática. Você aprende a dirigir o carro, como que funciona, primeira, segunda e tal, ré, como que setas, mas você tem que, para você manusear aquele equipamento ali, você tem que realmente, todos os dias, é prática, é sempre, é diário. E assim, e a cada dia se inova, né? A cada dia tem uma tecnologia diferente, a cada dia tem um equipamento novo, tem uma inovação que você realmente tem que levar para o público. Mas isso a gente vai adquirindo e hoje eu tiro de letra isso daí. Primeiro show que eu cheguei no camarote na Bahia, em um ano de profissão, eu olhei aquele camarote assim, lá em Barreiras, Bahia. Tinha umas 12 mil pessoas. Ô Ju, Meu Deus. Deu uma vontade até de vomitar, mulher. Um frio na barriga. Uma coisa ruim, uma tremedeira. Eu falei, meu Deus, eu não tinha ainda encarado esse público. Uhum. E entre aspas, tinha um ano, eu tava ainda conquistando outros estados. Já tinha conquistado a minha região, graças a Deus, como eu disse, fui bem aceita. Mas eu falei, meu Deus, como que vai ser isso? Mas assim, foi a conta de fazer a abertura do show, tocar 3 músicas e me entregar, assim, literalmente... que eu nem lembrava mais que ali não tinha 500 pessoas, que tinha 12 mil pessoas. Foi literalmente assim, parece que Deus assim, preparou tudo, foi tudo lindo. A partir dali abriram-se portas, eu trabalho muito na Bahia hoje, sabe? Hoje eu tenho, eu falo que é a região hoje, que é o estado que eu mais trabalho, se brincar mais do que aqui em Minas Gerais, você acredita? Caramba, o pessoal lá te acolheu. Me acolheu, e a cada dia eu brinco, toda vez que eu posto, tem uns seguidores que brincam e falam assim, a baiana, daqui um dia você vai embora pra Bahia, virou baiana. E sempre que eu chego lá, eu sou bem recebida, os prefeitos, tem cidade que eu faço, já tem o mandato praticamente todo, 4 anos, às vezes ele é reeleito, eu continuo ali, mesmo que eu não tô na mesma festa, mas eu não tô no início do ano, eu tô no final, enfim, tô sempre na line, e
é um prazer, assim, gigantesco. Eu olho e falo assim, eu brinco, eu ainda brinco e falo, ah, tô indo pra minha Bahia, essa é a minha Bahia. Eu falei, vou virar é baiana. Ai, é o orgulho de Montes Claros, da região. Com certeza, todo mundo aqui te vendo alçar voos, fica todo mundo com o peito cheio pra falar, conheço Érica, Érica é de Montes Claros, tá levando o nome de Minas Gerais pro Brasil verdade, inteiro. Verdade, verdade, eu recebo esse carinho diariamente, viu, Ju? É muito bom, diariamente. Eu falo que a minha rede social é meu combustível. Começa-se por ali. E assim, eu procuro muito estar sempre dando atenção, sempre respondendo. Nós temos a vida muito corrida, né, amiga? Sim. Porque assim, tudo bem que às vezes as pessoas entendem que nosso trabalho é só ali no palco, né? Não, a hora que desligar a câmera, e tudo que nós temos, tudo que nós temos durante toda a semana para ter aquela entrega daquele show, preparar a sua equipe, preparar seu figurino, preparar sua playlist, preparar seus efeitos de palco, enfim, todo o cenário. Aquilo ali tudo requer de nós. Uhum. Requer da nossa correria, da nossa busca diariamente por parceiros, né? Para que realmente faça acontecer, a gente precisa deles. Sim. Eu tenho grandes parceiros que estão comigo desde o início, mas que a cada cenário faz a diferença. E isso a gente busca durante a semana, né? O povo fala assim, ah, mas segunda, terça, quarta, quinta, você não trabalha, só não, dorme, né? Descansa. Eu falei, não, venha comigo, venha viver um dia comigo. Tem dia que a gente acorda 6 horas da manhã e das 18 a gente não conseguiu resolver, não é? É desse jeito. Vai para um lado, para o outro, trânsito, não conseguimos resolver. Mas a gente trabalha sempre, não é só no palco, não. A gente trabalha diariamente, sempre, para que a entrega seja realmente do jeito que a gente espera, né? E para o público receber o que é de melhor, justamente, né? Ainda tem isso. A gente tem que estar sempre pensando na entrega que a gente vai fazer, né? Porque ela tem que ser, a de amanhã tem que ser melhor que a de hoje. É verdade. Então, vai girando e a gente tem que estar sempre ali à frente, sempre com a novidade. E falando em novidade, a gente tem uma, só que você vai aguardar que daqui a pouquinho, no próximo bloco, a gente conta. Continua comigo, hein? Como prometido, foi bem rapidinho, já estamos de volta com mais Gazeta Musical, recebendo hoje Érica Luz, a DJ que leva o nome do Norte de Minas para todo o Brasil. E a gente falou de novidade, ela tá podendo, gente. Ela está entre as 100 maiores DJs do Brasil. Como que é isso, Érica? Ai, Ju, é muito gratificante, sabe? Pra ser sincera, me falta, assim, até palavras para descrever. Mas é muito bom mesmo você ver o seu trabalho sendo reconhecido, né, para todo o Brasil. É muito bom, porque para você imaginar como que nosso Brasil tem DJs, então eu falo que a gente tem que estar melhorando a cada dia, né? Cada dia procurando ser melhor, porque a concorrência tá aí, viu? Com certeza. Gritando. Todos os dias nasce-se 10 DJs diariamente aqui na nossa região. Imagina no Brasil. E para mim chegar entre as 100 melhores DJs do Brasil, eu me sinto, assim, muito orgulhosa de mim mesma. Eu falo que isso é o reconhecimento de todo o esforço, toda a luta. E eu volto a dizer, a gente trabalha todos os dias, tá? Não é só no palco, não. Todos os dias. A gente tem que estar ali, ó, todos os dias buscando, pesquisando, estudando, buscando inovar o que há de novidade no mercado, tanto na música, quanto para o cenário mesmo. O meu show mesmo hoje, ele é um show, assim, literalmente completo. Eu uso o show pirotécnico. Uhum. Inclusive, estou com a novidade também. Temos o Baile da Luz. Como que é o Baile da Luz? Projeto novo, um projeto com dançarinos. Olha! E eu lancei o baile para dar uma inovada um pouco também no repertório. Porque eu sou uma DJ de música eletrônica, né? Então, eu toco muito o eletrônico, o electro house, o deep house. E eu vi que a necessidade de levar o funk, o TikTok, porque você viu como é hoje, né? A garotada hoje só quer TikTok. Não dá pra tocar uma música que não esteja em alta na plataforma. Se você não tocar, você é uma péssima DJ. Está desclassificada, não serve mais pra estar fazendo a festinha dos adolescentes. Pois é. Porque é do início ao fim o TikTok. Aí você tenta mesclar ali, pega um hitzinho que tá na, né? Tá estourado aí na plataforma e faz um eletrônico ali, faz um eletrofunk, faz uma mistura.
Mas ainda assim, não tá bom. Tem que ser o tal do TikTok que passa a mão e desce. E na hora que tá tocando, você faz a dancinha? Uai, tive que fazer, tive que me aderir, tive que me aderir. Tô falando com você que eu tô inovando. Tive que aderir, criei o Baile da Luz justamente pra fazer esse tipo de evento mais voltado à garotada, né? Fazer os 15 anos, as baladinhas de adolescente. E assim, tá lindo o projeto. Chama Baile da Luz, tem dois dançarinos fixo, um homem e uma mulher. Às vezes a gente coloca mais, dependendo do palco, né, do tamanho do cenário. Uhum. Mas, assim, tô amando o desafio de me aprender a dançar, de me reinventar, porque é bem diferente do que eu sempre trabalhei. Aí veio a pandemia, fiquei quase 2 anos, nós ficamos, né? Sim. Quase 2 anos parada. E quando voltei, eu enxerguei, assim, um cenário totalmente diferente do que eu deixei. Falei, gente, como que eu vou fazer? Como que eu vou me aderir a esse estilo musical? Oh, meu Deus, como que eu vou tocar funk? Eu tocava eletrofunk, não o funk mesmo. Uhum. Não tocava, não era o meu estilo. Uhum. E aí eu tive que me reinventar e colocava um funkzinho, voltava com eletrônica. Quando tocava duas eletrônicas, a pista já estava pedindo funk, toca mais funk. Falei, oh, meu Deus, como é que vai fazer? Eu tenho que mudar meu repertório. Eu preciso voltar a ser DJ de novo. Fui reaprendendo, fui conseguindo entender que agora a moda, porque o TikTok veio na pandemia, você lembra? Sim. Aí eu tive que entender que era isso. E aí eu fui tentando inovar. Eu falei, gente, eu tenho que lançar um projeto com os dançarinos pra gente fazer algo diferenciado, que não é, na verdade, o meu trabalho. Esse não é o meu foco. Eu não aprendi a tocar esse estilo musical, mas eu preciso aprender, eu preciso aderir, porque senão eu vou sair do cenário, vou sair do mercado. Claro que tem festas que eu toco eletrônico. O show Érica Luz. Tem festas que eles querem eletrônico. Mas 90% delas, ultimamente, não. É o TikTok. Você tem que começar e terminar com o TikTok. Nossa. Senão, você não serve mais. Você ficou ultrapassada. Não gosto dessa DJ, não. Essa DJ só toca esse tunts, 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 tunts. O que é o amor de alguns, né? Já que não tá conquistou sem, os outros. Que tá sendo minoria hoje, viu? É, quem minoria. Diria, né, que a música eletrônica ia cair assim. Na nossa região. Mas é na nossa região. Não é. Por exemplo, tem festivais eletrônicos na Bahia incríveis. Uhum. Rio, Belo Horizonte, São Paulo. Você chega numa boate em São Paulo, por exemplo, em BH. Nossa, você entra na boate, é eletrônico mesmo, eletrônico pesado. O máximo, um eletrônico comercial, né? Que todo mundo conhece. Uhum. Aqui em Montes Claros. Aqui em Montes Claros é sertanejo. TikTok. A DJ que vai tocar, o DJ tem que tocar TikTok. Sertanejo, a banda sertaneja que todo mundo gosta. E hoje, o samba, não é? Sim. Só dá pagode. O pagode também. Só. Samba e pagode. Então, se você falar assim, hoje eu vou sair pra balada de Montes Claros. Você vai pra balada sabendo que o mesmo músico que tá tocando no bar, que você tá fazendo um aquecimento, você vai encontrar com ele na boate. Porque é o que? É o pagode. É o sertanejo. Sim. Aí você fala, ai, que legal, vai entrar um DJ. Na hora que o DJ entra, se você for fã da música eletrônica, esqueça, minha amiga, não tem. Não dá. É só o TikTok e o funk. Mas é assim, o importante é a música, né? Levar claro. Alegria, fazer nossa pista feliz, todo mundo se divertindo, até porque a gente tá ali pra isso, né? Então, a gente se adere a qualquer situação. Tem que se adequar, não tem jeito. Com certeza. E eu tenho certeza que os festeiros que estão ligadinhos com a gente estão doidos pra saber como te contrata. Segura, calma, daqui a pouquinho a gente passa os seus contatos. Combinado. Porque no próximo bloco, a gente vai assistir alguns dos seus clipes. Pra quem tá assistindo agora e que ainda não viu você apresentando ao vivo, não sabe o que tá perdendo, ah, é obrigada. Fácil. É só assistir o próximo bloco com mais alguns clipes da Érica Luz. A gente continua conversando daqui a pouquinho no próximo bloco. Música, simbora? Combinado.
supposed to get down like that. Você está ligadinho no Gazeta Musical, o programa que traz o melhor da música norte mineira para você, hoje com música eletrônica, com a DJ Érica Luz. Érica, o pessoal com certeza está ansioso, já todo mundo pronto para anotar suas redes sociais, seus contatos para te levar para a festa. Então vamos lá, quero todo mundo anotando aí, hein? Instagram, @ DJ Érica Luz. Tem também o Instagram do Baile da Luz, né? @ Baile da Luz. E tem o canal no YouTube, Érica Luz. E vamos anotar o contato, que é o mais importante, hein? Canetinha na mão aí, ó, papel. Vamos lá. 38992168725. Este também é o WhatsApp. Então, repete pra gente o WhatsApp. WhatsApp? Isso. 38992168725. Pronto, deu para anotar, pronto. Deu para salvar. Olha lá, hein? Já faz seu contato, corre, ah, mas minha festa é ano que vem. Agenda já dessa DJ. Vamos agendar. Não perca essa oportunidade, vai lá, que a agenda dela é cheia, eu sei. Não é fácil fazer essa mulher para dar entrevista. Mas deu certo, deu certo. Deu certo. Tem um mês, né, amiga, que a gente tá tentando, mas deu certo. A gente fica hoje. Tentando, mas é assim mesmo. É vida assim de artista, mesmo. Gente. É um luxo. Érica, foi bom demais te receber por aqui. Bom demais falar sobre música com você. A casa é sua, tá? Obrigada, toda novidade. Meu amor. Saiba que você é muito bem-vinda para voltar, para a gente linda. Conversar. Obrigada. Eu que agradeço pela oportunidade. Fico muito feliz por me ceder esse espaço, né? Para estar aqui falando um pouquinho da minha vida. Por mais que a gente tenta falar diariamente com os nossos seguidores, né? Às vezes a gente não dá conta de contar a história um pouquinho. E tendo essa oportunidade aqui, eu fico muito feliz mesmo. Obrigada e logo quero voltar, hein? Ó, que a gente espera e eu cobro, viu? Ó, com certeza. De repente a gente volta no ano que vem, estando novamente entre as 100 melhores DJs do Brasil, né? Ah, entre as vamos 10, trabalhar para isso? Isso mesmo, isso mesmo. Vamos trabalhar. É, vamos trabalhar para isso. Estamos trabalhando para isso. Com certeza. A gente está aqui na torcida para te ver crescendo mais longe. Obrigada, cada meu vez amor. Mais. E dando orgulho para nossa terra. Obrigada, obrigada. É muito, muito lindo de ver o Montes Clarenses chegando tão longe. Obrigada. E para você que está ligadinho com a gente, muito obrigada pela companhia. Semana que vem tem mais Gazeta Musical. E para fechar esse programa, tem mais um clipe da DJ Érica Luz. Tchau, tchau. Sinto o frio na barriga, tudo isso me lembra a cena de um filme. O instinto selvagem que invade, a sensação de perigo nos define. Sinto o frio na barriga, tudo isso me lembra a cena de um filme. O instinto selvagem que invade, a sensação de perigo nos define. Celeste divino merece um hino, seu corpo mental.